Tem acontecido assim algumas coisas bem complicadas nesse ano de 2019 e muita pauta minha está pronta, dependendo de informação, de indicação de projeto de lei, foi sendo postergado em virtude da perca de muita gente que eu quero muito bem e eu não posso deixar de falar dessas pessoas porque eu não me sentiria nada lisonjeado se eu fizesse qualquer pleito hoje nessa casa, falando por mim, porque eu quero muito bem essas pessoas. Vou começar falando pelo meu grande amigo, principalmente amigo do meu pai, de longa data, Givaldo Farias Demétrio, o Espírito Santo. A gente teve essa ingrata notícia nesse ano de seu falecimento. Quero fazer um introito, né, de como a gente conheceu o Espírito Santo. Ano de 2004, ele foi disputar sua primeira eleição como vereador. Naquela eleição, meu pai teve o grato prazer, né, de ser prefeito dessa cidade pela quarta vez, com a votação da maioria da população cachoeirense. E Espírito Santo se elegeu vereador pela primeira vez naquele mandato. E cerramos fileira na política até o ano de 2011. Ele se reelegeu em 2008. Na época, meu pai apoiou o ex-prefeito Beto, que logrou êxito também naquela eleição. O Espírito Santo se reelegeu. E uma coisa que sempre pautou a minha convivência com ele era a questão da intimidade para brincar com ele. O João sabe disso, né? Eu, ele e Antônio, né? João de Pado, a gente sempre que via ele era uma brincadeira. E era muito bom, era muito gratificante. Ele sempre perguntava pelo meu pai. A gente, em 2012, passamos a caminhar juntos na política. Desde então, a gente caminha em palanques opostos. Mas, apesar de não caminharmos juntos na política, mas na vida, a gente não se separou. Ele sempre me via na rua, me dava um abraço, perguntava pelo meu pai. Era uma felicidade só. Eu, presidente, lhe peço e peço aos novos colegas que pensemos em algum projeto de lei para homenageá-lo, entendeu? Aqui uma rua, uma praça, não sei ainda, aí é importante que a gente veja isso, mas ele merece sim, ele merece uma homenagem, porque foram 4 mandatos como vereador, e não leva em consideração nem tanto apenas a vereança, mas a pessoa que ele era, porque a população cachoeirense que votou nele, mesmo que não votava, sabia que era uma pessoa que estava à disposição para sempre ajudar. E com um sorriso no rosto, né, João? Vai fazer muita falta nessa casa e com certeza na minha vida. Podem ter certeza disso. Infelizmente, praticamente uma semana depois, eu tive a ingrata notícia, né, de perder Dona Neves, esposa de seu João Jerônimo, seu João Quentinho, a quem a intimidade a chamava de vovó Neves. E para quem não sabe, as pessoas mais jovens, mas Cachoeirinha só tem uma indústria instalada nessa cidade, uma e somente uma, que é o Quentinho. E vovó Neves e seu João foram pessoas que tiveram a coragem, a força e a garra para fazer com aquela empresa ficasse de pé. E até hoje está de pé empregando centenas de famílias. E ela ajudava muita gente. Para vocês de coração, porque eu conhecia ela demais, eu tinha uma grande intimidade com ela, minha esposa é neta dela, e eu sei o quanto ela ajudava as pessoas, de coração. Qualquer pessoa que chegasse ali naquela vendinha onde ela tinha ali, que precisasse de qualquer coisa, ela ajudava. E é uma pessoa que, como eu sempre pontuei nessa casa, Cachoeirinha é uma cidade apaixonante, porque há personagens, há pessoas que marcam de forma decidida essa cidade, e Dona Neves é uma dessas pessoas. Ela merece também a sua devida homenagem, porque muita gente nessa cidade já foi ajudada por ela. Muita, não foi pouca, não. E Deus a tenha um bom lugar, vovó. A senhora vai fazer muita falta. E, infelizmente, mais uma notícia ruim. A semana passada, a gente teve a ingrata notícia, né, da partida de Virgínia Vasconcelos, é filha de Theo e de Didil. Ninguém precisa, né, pensar muito, mas todo mundo sabe da amizade umbilical que nós temos com a família.
de Dio, com Theo, com Priscila, com Virgínia. Ela conviveu bastante conosco, com você também, Priscila, Theo e Didio, e não é nada fácil você ver uma pessoa que você quer tanto bem, tão jovem, ter que ir embora. Eu, fiquei muito mal, tive dificuldade de poder vê-la, você sabe disso, mas tive que ter forças, porque não é fácil não. Porque uma pessoa que conviveu com você, era uma amiga de infância e tem embora tão cedo. E Virgínia tinha uma virtude, para mim foi marcante. Ela não fazia as coisas pela metade, né? Como eu escrevi no Facebook, não tinha rodeio com ela. Ela, quando amava, amava de verdade, quando odiava, odiava de verdade, quando considerava, considerava de verdade. E são virtudes tão em falta hoje em dia, Léo. E vai fazer muita falta. Mas Deus foi tão bom, né, que tem Bibi, que tem traços da mãe, e sempre que eu a vejo, inclusive a vi ontem, né, à noite, vi uma estrelinha no céu, parecia que era ela, e sempre a gente vai lembrar dela, com certeza. E quero muito bem a vocês, pode ter certeza disso. Eu fico muito mal, porque quando a gente vê pessoas que a gente quer tanto bem, embora tão cedo, fica aquele vazio e aquela sensação de por quê? Pra quê? Mas os desígnios de Deus a gente não contesta, né? A gente simplesmente aceita. Mas o que me conforta é que tanto Espírito Santo, quanto Vovó Neves, quanto Virgínia, quanto por aqui passaram, uma coisa desse também eles fizeram. Eles fizeram bem. Que Deus os tenha um bom lugar. Boa noite.